Pegada extraordinária. Pegadona de luxo, número 61 do Concris Cowboy, dia 3 de junho de 2023. Cuide, é primeiro do dia, viu? Meu patrão Túlio Mendes, Dudu do Maicel, Lalá, Andim, Elzo, Gol do Pinto, Bajado, Marco de João Câmara, Leandro Estofado, Cassim, Francinésio, Tiago Dionísio dos Canários, toda a galera aí, viu?